Thank you.
Algumas mulheres ficaram registradas na história da humanidade. Milhões e milhões de outras, anônimas, cuidam de seus pequenos universos, provedoras de bem-estar e afeto, se deparando e confrontando com o mundo todas as suas sensações e poderes internos. Amor, coragem, luxúria, crueldade, paixão, paciência e heroísmo, sabedoria. De quantos ingredientes mais são feitas as vidas das mulheres? Mairas, Marias, Cláudias e Teresas, Emílias de Santo Antônio, Renatas, Joanas, Cidinhas, Rosas. Elas que trazem em si o germe da vida e enfrentam tantas vezes, sozinhas, a dor e a morte.
vida dele. Será? Seja meu amor. Que é comédia, será que é divina? Sou dessas mulheres nada do que foi e será. Novo do jeito que já foi.